liep over dicht. Ja, ik word af. Gaan de schatten zitten. Ja, maar nog niet. Ja. Lieve. Oh, heel goed voet. Is dat geen idee? De man denkt ja. Não vai ser como uma pessoa. Eu aguardo torto. Se fosse tu arranjar uma batata de uso para fingir que estava filmando, para não partir. Povas de. Eu passava agora línguas de gol. Povas de gol. Na casca já te rasa Ave-Marias, meu filho. E depois, Fábio, já para mim. Diz o teu nome. João. João, que é? Flores. E aí? Rodrigo Ponte. Leandro Peixoto. Somos de onde é? Pela vila. Eu sou de Ribeira Seca. Ribeira Seca, tá bom. Já viste, ia trabalhar já na feira. Virgem Mãe, tu és a nossa guia até anoitecer.
Estávamos na Romaria, a seguir Jesus Cristo na cruz, e no céu a guiar-nos Maria. Saudamos deste amanhecer, Virgem Mãe, tu és a nossa guia a nos descer. A segunda vez das, Mais um dia de muita alegria, de amizade e de muita oração, a cantar a tua Ave Maria, o terço na mão. Bom dia, Senhor, bom dia, vos saudamos neste amanhecer, Virgem Mãe, tu és a nossa guia eterna do ser. Bom dia, Senhor, bom dia, vos saudamos neste amanhecer, Virgem Mãe, tu és a nossa guia eterna. Agora puxou em ti. Puxou em ti. Vai até a saída. Nem vejo que está a ver se sai. Virgem Mãe, tu és a
nossa guia até anoitecer. Rogai. Suaves, flores, cristal.
Já mandei a calhagem na tua vida. Ele não precisa fazer agora bonito. Ele já é bonito de si mesmo. Demônio. Num breve momento de silêncio, vamos olhar para as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de mal. Pedimos a Deus, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos está ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de mal. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pai nosso que cada dia nos dá hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos está ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de mal. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pai nosso que estás nos céus,
finalement, je l'ai taqué. Je veux plus deux, je trouve. Je voulais me partir. Seja para sempre levado com os filhos a mãe de Deus. Vamos todos, meus irmãos, com a nossa tradição. Vamos todos, meus irmãos, com a nossa tradição. E mais à frente,
fiquei um bocadinho indignado com aquilo e tivemos uma conversa, recordam-se disso. E eu até lhes disse, Deus, Nossa Senhora, Cristo, são entidades muito ocupadas, muitíssimo ocupadas. Mas irmãos, nós temos no planeta 4.500 milhões de habitantes. Desta gente, 1.000 milhões são cristãos. A cada minuto que passa, cerca de 1.000 estão a fazer pedidos a ele. Ou porque estão à beira da morte, ou porque estão doentes, ou por isto, ou por aquilo, ou por aquilo. É muita gente. É verdade que sempre nos ensinaram que Deus é omnipresente, é omnipotente, todas estas coisas. Mas, somos muitos. E há um momento em que ele está mais próximo de nós. Olha aí. Eu tenho que fazer uma coisa. Por baixo.
pouco mais rápido, mas não foi. Senhor amado, como
fellow to a year old. Just turn the camera the other, turn the screen the other way. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Diz lá a tua esposa. Oi. Então, os filhos não estão? Uma. Dois. Sim, sabes. Sou o quê? Então, sabes, sou dois, talvez para o Tamás. Quem sabe, está a saber. Não, não tenho remédio, tenho que dizer a verdade, sou dois. Vai, vou um carro. Morre-me com essa chuva, vamos. Eu vou precisar para falar isso, This is the beginning of your death. Mm-hmm. Right there. Film that sign. Hurry, Dave. Thank you.
Ei! Quanto são? Uma carro de trás de frente. Senhor Deus, Virgem Maria, Mãe de Deus e Mãe Nossa, alcançai o perdão do vosso amado filho de glória. Décima quarta estação. Jesus é sepultado. Pai nosso, estais no céu. Este dia, Senhor, vos pedimos, proteção do nosso caminhar. Andava a guardar gado na lumba de João Soares, entre o Nordeste e a freguesia de São Pedro. Viu uma mulher vestida de branco, pairando dois ou três palmos acima do soro. Adorou-a o vaqueiro, pois parecia ser Nossa Senhora, e ouviu uma voz que dizia, mais ou menos, Vai à vila próxima e convida a quantos encontrares a virem quarta-feira seguinte a este lugar, onde reunirão sete cruzes. Como alguns antigos afirmaram que se ajudaram, disse-lhes mais Nossa Senhora. Segundo ele dizia, que acharia uma bicha no caminho, que viria com a boca aberta, não temas, pois é a bicha de respeito que a cometerá a ponta da algada. E se estiver muita gente a estalar uma trovoada, que cavassem daquela terra em cima da qual ela tinha posto os pés, e espalhassem-na por cima de todos, e não houvesse medo. Neste mesmo local me farão uma casa, que se chamará Nossa Senhora do Pranto, e intercedei pranto meu filho por todo o povo. Contava mais que trouxesse em cordão, em que lhe faria uns nomes, para que rezassem por eles o seu rosário. E trazendo dele um cordão, que havia sido trazido por uns dos do Nordeste, ela lhe dissera que não aquele, porque rezara por aquele uma mulher pecadora. Então lhe pediu um cordão que trazia cingido, em que lhe fez os nós por sua mão, dizendo-lhe que os desse a beijar a todas as pessoas. Isto é um excerto de um livro de Gaspar Fritoso. Hello.
It's not over, it's far out. Yeah, that's good. Eh? See the old times. We've got to get something out of this. Put it out there. Yeah. Nah, it's a fudge, man. Ah, pronto, já passou. Não, para com ele, sim, senhor. Deus existe. E quando a nossa fé é fraca, é quase nenhuma, nós estamos a olhar para ele e dizer: Senhor, aumentai a minha fé. E nunca se esqueçam de mais uma frase. São Paulo disse uma frase muito certa. Muito certa mesmo. Nas minhas fraquezas é que descubro as minhas forças. Repita comigo. Nas minhas fraquezas é que descubro as minhas forças. E isto aconteceu, eu fico muito carente desta irmã. E verdade seja dita que ao longo do ano, quando a gente se curiosa, ela quando vê, vai logo de um beijo. Tem muito carinho por ela. E a nossa coração vai para eles, mais uma vez, rezar a Nossa Senhora da Boa Viagem. Porque esta irmã, são 4:15, quando for 12:30, esta irmã torna a estar connosco na Lua do Cavaleiro. Vai-nos levar uma sopa. É preciso saber o que estamos aqui a fazer. Há muita gente que deposita a sua confiança em nós. Em Romaria não há um ato de brincadeira, nem um ato de turismo. Há um ato sério, liderado por gente séria, com grupo sério. Então, Love you. Tá presente. Vou parar.
O mínimo que se pode fazer na saúde, não está com os joelhos, não está com os joelhos, não está. Só te chamo ali para trás, meu amigo. Só te chamo para trás. Se destino para o sol. É que chama primeiro. O irmão tem ido a fazer isso. Está aqui, ó, está aqui. Olha o pó. Olha o pó. O pó está aqui. Agora pronto. Irmãos, comer é bom, é difícil, mas forte. Com bastante fé, força a Maria. Com chuva, vento e sol, mas sempre para a frente. Obrigado. Seja bem-vindo, levado, Senhor da vida, paixão e morte, graças ao Senhor, nosso Senhor Jesus Cristo. Seja por sempre levado, Senhor da vida, paixão e morte. Irmão, vá, vá. Muito bem. E então? Então? Ontem à noite, dormiste bem? Dormi bem contigo, mas ressonaste bastante. De vez em quando, levavas um aguilhão nesse cu para acordar. A Maria está acordando muito bem, com espírito. E pronto. O meu papel aqui é agradecer a Deus todas as graças que me possede ao longo deste ano. E pronto, para dar graças a Deus que a minha vida fique muito boa e que a minha esposa também fique muito boa depois da operação que fez. Tenho que dar graças a Deus todos os dias. Espero que até chegar a casa encontre toda a minha família de saúde e também agradecendo toda essa irmandade pelo bom êxito que tivemos até aqui. Tchau. Está chovendo muito aqui nos Almeias, mas com tudo está sendo muita boa caminhada. Desde o nosso Senhor Jesus Cristo está-nos a ajudar a todos. A Nossa Senhora da Boa Graça e a Nossa Senhora da Boa Viagem estão-nos a dar muitas graças e estão ajudando na viagem. A Nossa Senhora das Dores está a ajudar-nos com as nossas duas dos pés, as coxas, etc. Mas com o cantito está tudo bom aqui. Assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido.
no cemitério dos Respondeu e a Galinha Mita, para ganhar o Brasil. Isto é 1832, é sempre bem rústico, a terra tremeia. Isto me convidou a fazer a França, a ponta da Argada, para a Dista, e o Rio de Janeiro, para a Sérgio, e a gente também tinha medo, a de Pinta Rada. Mas, assim, há coisa de particular, nós vamos ver endireitar logo o óbvio, não só pela igreja, e ela vai espetada na picareta. Pronto, dá para agora, e depois está aqui uma recordação. Festas, um entra na roda. Jesus Cristo, Senhor,
Louvor e glória a vós. Louvor e glória a vós. Jesus Cristo Senhor, Jesus Cristo Senhor. Nós vos adoramos e vos bendizamos, ó Jesus. Pela vossa Cristo Jesus. Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a vós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Para única te enxuga o rosto, Jesus. Nós vos adoramos e vos bendizamos, ó Jesus. Pela vossa santa Cristo, de mim estou mando. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a vós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Da Sagrada Vida, Paixão, Morte e Ressurreição do nosso Jesus Cristo. Irmãos, ele fez a minha palavra de irmã, mas a minha irmã é a mãe. Para o vós, para o vós, não gosto de pôr. Mas alguém cada um testemunha? Olha aí, mamá. Essa que ele vai, porque eu já conheço o irmão Fabrício. E se ele lê o passamento dele. Bem, Leandro, pode chegar. Chega aqui, se faz favor. André, pode chegar. Eu tenho um complexo. É o complexo de Sebastião. Isso tem. Eu digo, epa, fogo. Se eu tivesse mais uns 5, 10 centímetros, já sei que não importava nada. Importava até. Mas pronto. Eu com isso, não? E pronto. Se, para aqueles que se lembram, a primeira vez, na primeira reunião, disse que vinha cá reforçar a minha fé. E essa fé foi reforçada com este pequeno, só que nem. Se eu fosse grande, eu estaria lá atrás. Não sei se acabaria essa romaria. Não sei. Encontrei muitas vezes força, fé, garra com nestes pequenos. E eles agradeço muito, muito, muito por ter chegado aqui. Quero agradecer também ao meu padrinho João,
ao meu amigo Mário João e ao Rui, foto de terem dito. Oi, Rui. Espermário. Agora não. Agora não. Agora não. Vamos fazer um DVD. Vai ficar tudo muito secreto. Yeah. Às da manhã o que? Não sabes? O que é o e-mail, o yeah. Facebook. Já, yeah, não vai pá. Vamos fazer. Depois já para um dia. Já, yeah, ok, está bom. Seja sempre levado com o Senhor, só vai merecer-te isso. Voltando aí, levantar a tonte, com o arcante que lhe pegou. Tive que chegar ao fogão para arrancar, me atraparei à causa da desenha, a mesa para a frente, estão as tapas para levantar para o fogão, mas sabe com medo, porque era arrebentar. Eu tive muito medo. Eu disse, Senhor, ele vai ter-me da cama, disse, Senhor, ajuda-me. Eu sei que eu tenho muito serviço a fazer, aquela massa para cozer. Aquelas supas, isso não há brincadeiras. E o que eu faço? Eu gosto de fazer bem feito. Eu gosto de fazer coisas mais. E eu vim para vós, Senhor, ajude-me. E quando eu vim para vós, para qualquer lote que eu olhava, eu vi uma sombra. E o meu coração tocava, porque era Jesus que estava comigo, que me ajudava. Eu virava e dizia, ah, Senhor, estás tu, que estás aqui a transmitir, tu, ah, tu. Mas ia para o lote, para tirar os biscoitos, jogava os biscoitos e ia buscar a supa. Mas todo momento que eu voltava, eu só via no meu coração, ainda estava levando, havia uma sombra. Essa é a minha sombra, mas essa sombra está aqui também. E ele ajuda-me tanto, que era 8:30 da manhã, tinha sopa feita, biscoitos cozidos, letras lavadas, e eu estava feliz da vida. Porquê? Porque a gente tem que ter fé, a gente tem que amar as coisas, a gente tem que gostar. Se a gente não amar, a gente não vale de nenhum. Saber perdoar, saber respeitar as pessoas. Esses jovens, esses pais são assim, jovens. Saber falar com eles, vais para a catequese, juiz na catequese, vais para a escola, juiz na escola. O meu filho, a minha mãe, veja que até estás, quando tu vai acontecer, meu filho, juiz na cabeça, não se cá amigo. E os pais todos vêm fazer isso com os filhos. Pois eu tenho filhos da maneira que tenho, porque desde pequenino já queria fazer isso. Tem que experimentar, isso era 2 dias antes, acho que foi numa quinta-feira, por exemplo.
A gente fomos louco para aquele ali para trás do Parque Industrial, do Tecles, aqueles altos e baixos das caminhos que soube e muito parecido com o que a gente faz para aí nessa armaria. Eu disse, se acontecer alguma coisa aqui, é claro que se eu não puder fazer isso, eu não venho na armaria. Eu estava para pronto descartes, eu não sei o que é que eu estava fazendo, mas eu não estava preparado automaticamente. A gente perde-se completamente. Perde-se. A gente julga que são fortes e não são. A gente começa com brincadeiras, rezar, é muito importante. Por acaso, é a coisa mais importante. Sem rezar, sem pedir a Deus, a gente não pode ter proteção. A gente não pode ter confiança que Deus é que vai fazer o que é preciso para nós, se nós fazermos o que é preciso. Quer dizer, aquilo que são as coisas que são dadas a Deus, agradecer e rezar, assim. E pronto, isto é a minha história. Mas mais uma pequena coisa, é que o que aconteceu nessa tal caminhada que eu fiz para experimentar, ver se conseguia, sem treino, sem nada, é que eu tive um derrame no outro joelho, que era bom. Eu já tinha um problema no joelho. Eu fui ao Canadá para uma injeção nesse joelho, que era para se encostar, que eu pus na caminhada, e tinha mais uma pulsazinha no joelho, que era bem. No outro joelho, apanhei um derrame, comecei a inchar. Comecei a inchar. Mas, de qualquer maneira, a minha consciência continuava-me a roer, continuava-me aquela coisa de ir, não ir, uma luta dentro de mim, sempre assim. E dei a estátua ao meu vizinho João Agostinho. Dei a ter isso, acorda-me amanhã, e fazendo a que seja assim. Não é escultura.
Seja bendita, levada, sagrada, vida, paixão, morte e ressurreição de nosso Jesus Cristo. Seja sempre levado, Senhor, salve e salve. Bendita foi o dia em que Santo Anjo Gabriel descido seja a terra do Sião. A Maria, por essas palavras, Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco, bendita seja vós, bendita seja vós, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Aqui na vossa presença,
pecadores, por a porta sagrada. Entrai, entrai, pecadores, por esta porta sagrada, imaculada. Arcanjo, rei dos arcanjos, o poder do braço teu.
Deus, contra o poder dos maus anjos, surgiu, batalhou e venceu. Alcançai-nos, Yeah.
Seja bendito e louvado a Sagrada Vida, Paixão, Morte e Ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Seja passado pela morte, o Senhor se vai para Jesus Cristo. Irmãos, vamos por aqui neste corredor de tudo. Vamos ter o nosso abraço da paz.